A prefeitura de Tóquio decidiu cancelar o revezamento da tocha olímpica pelas ruas da capital japonesa. Faltando duas semanas para o início dos Jogos, as autoridades estão preocupadas com o aumento de casos de Covid e também com os protestos contra a realização do evento. Uma pistola d'água em uma das mãos e palavras de protesto contra a Olimpíada. Foram as armas que Kayoko Takahashi usou para chamar atenção durante a passagem da tocha em Mito, a cerca de 100 quilômetros de Tóquio. A mulher, de 53 anos, acabou sendo detida, mas as manifestações contrárias aos Jogos e, sobretudo, o aumento de casos de Covid na região provocaram uma mudança no protocolo. As autoridades da capital japonesa cancelaram o revezamento da tocha olímpica pelas ruas da cidade, substituindo o evento público por cerimônias que serão transmitidas online. O governo de Tóquio registrou, nesta quarta-feira, 920 novos infectados pelo coronavírus, o maior número diário desde meados de maio. Diante deste cenário, novas políticas deverão ser implementadas. A imprensa aqui do Japão afirma que as autoridades vão declarar estado de emergência pela quarta vez na cidade sede da Olimpíada, medida que pode durar até o dia 22 de agosto. A decisão, se confirmada, restringe a presença de público nos Jogos. Até o fim desta semana, o governo japonês deverá se posicionar definitivamente sobre a liberação de torcedores no evento. Yuriko Koike, governadora de Tóquio, disse que a situação é muito grave, mas que todos continuam trabalhando para a realização dos Jogos em segurança. Em meio a tantas incertezas, a primeira atleta brasileira desembarcou no Japão nesta semana. Ana Sátila representará o Brasil na canoagem slalom. Viagem muito longa, muito cansativa, mas muito prazerosa ao mesmo tempo. As equipes da vela, judô, rugby e boxe devem chegar ao país nos próximos dias.